control dele ainda. Você quer? Ah, não diz um monte de dois. Já vai me tomar, não precisa de dois mil, mano. Não é verdade. Não é verdade. A minha vida é todo mundo. Meu nome é Rodrigo. Não é? Foi, não se viu, já deu. Ai, tchui! Oi, Eita! Oi, Eita! Oi, huh?